Bem-vindos ao nosso Chá da Tarde aqui. Você vai encontrar maneiras bem simples e saborosas de deixar sua vida mais leve, mais saudável e emagrecer através da reprogramação hormonal natural e espontânea. Então, se você está aqui comigo, você busca uma melhor saúde, melhor qualidade de vida, você busca melhorar aí todos os seus parâmetros de emagrecimento, mas você já cansou de dieta, você quer emagrecer de forma leve, de forma de que você deixe as dietas de lado e comece a viver bem e se alimentar bem. Então, se é isso que você quer, aqui você está no lugar certo. Nós vamos sempre falar de assuntos como esse. E aqui no nosso chazinho da tarde, além de nós batermos um papo sobre emagrecimento, sobre saúde e sobre assuntos importantes para o seu emagrecimento, nós vamos também sempre te contar uma receitinha deliciosa, ou de um chá, ou de um lanchinho da tarde, alguma receita fácil de fazer que você consegue fazer aí na sua casa hoje mesmo. Hoje, no lugar do meu chazinho, eu fiz um chocolate quente. Chocolate quente, normalmente, todo mundo gosta, né? Quem não gosta de um chocolate quente? Porém, muitas vezes, nós deixamos de usar o chocolate quente por pensar que vai, atrapalhar meu emagrecimento, ou então que tem muito açúcar. E realmente, a maior parte dos chocolates quentes tem muito açúcar. Mas nós podemos fazer uma versão bem gostosa e bem saudável desse chocolate quente. Está maravilhoso. E você pode fazer aí na sua casa todos os dias um chocolate quente e saborear no lanche da tarde, de manhã, a hora que você gostar. Vou dar a receitinha desse chocolate quente para vocês hoje. Mas o assunto de hoje, eu tenho certeza que vai te interessar e muito. Nós vamos falar de adoçantes. Quando o tema é adoçante, muitas coisas vêm na nossa cabeça, né? Por exemplo, qual o melhor adoçante para quem tem diabetes? Qual o melhor adoçante para quem quer emagrecer? E para quem tem o peso ideal, mas quer ter saúde, longevidade, quer ficar bem? Qual o melhor adoçante usar nos preparos dos meus alimentos? Primeira coisa, eu quero te levar a refletir o que são adoçantes e quais os adoçantes do nosso mercado. Eu tenho visto ultimamente, até mesmo esses dias para trás, uma aluna me mandou, né? Nutri, esse adoçante eu posso usar? Era um adoçante que eu falei que ela poderia usar. E na frente do rótulo estava escrito o nome maior daquele adoçante que eu falei que ela poderia usar. Aí eu falei para ela: olha atrás, nos ingredientes. E lá estava o nome de cinco adoçantes diferentes. E além desses cinco, estava o que eu falei que ela podia usar. Então ele era uma mistura de adoçantes. Então, muitas vezes a gente se engana na hora de comprar o adoçante lá na gôndola do supermercado. E isso que eu quero ensinar para vocês também, tá? Para começar, eu vou explicar o que são adoçantes para não ficar nenhuma dúvida. Então, os adoçantes e também os edulcorantes, né, são substâncias de baixo ou inexistentes calorias, ok? Eles proporcionam um sabor doce aos alimentos. Além da sacarose, né, que é o mais conhecida, a sacarina, tem também o ciclamato e também a taumatina. Esses são os adoçantes mais comuns. Mas como tem muitos adoçantes no mercado, eu fiz um resumo aqui para que vocês entendam o nome de cada um e o que é realmente adoçante. O adoçante e os edulcorantes são substâncias químicas feitas em laboratório, é isso mesmo, através de matérias-primas artificiais ou naturais, então depende do tipo de adoçante, e ele é desenvolvido pela indústria de alimentos para melhorar a palatabilidade de alimentos. Inicialmente, o adoçante ele foi criado para o público diabético. Então, inicialmente, quando se criou os tipos de adoçante, eram para ser para diabéticos, pessoas que não poderiam consumir açúcar, então foi criado o adoçante, para deixar o sabor doce nos alimentos, para quem não poderia consumir açúcar. Até aí, foi inventado esses adoçantes e considerava-se o adoçante como um produto saudável. E aí, como considerava-se saudável, as pessoas que começaram a querer emagrecer, os tratamentos de emagrecimento, foram incluindo os tipos de adoçante. Isso bem antigamente, tá, pessoal? O adoçante não é tão jovem assim como a gente imagina. E começou-se a usar os adoçantes nos tratamentos de emagrecimento.
E aí, hoje em dia, com a nutrição funcional, existem muitos novos estudos sobre adoçante e sobre quais são os efeitos desse adoçante na nossa vida. Então, antigamente não tinha tantos estudos sobre adoçante. Hoje nós já temos muitos. Então, hoje nós já podemos te explicar certinho realmente o que é melhor para o diabético, o que é melhor para quem quer emagrecer, para crianças, para idosos, porque realmente os estudos estão mais aprofundados. A ciência evolui muito e a nutrição mais ainda. Então, são feitos estudos ainda bem, né? E aí vamos encontrando melhores caminhos para o emagrecimento e para a saúde. Então, existe o tipo de adoçante de mesa, que é um produto para conferir mais sabor aos alimentos e bebidas. Todos eles são dentro da legislação da Anvisa, tá bom, pessoal? Esses que eu vou falar, todos são aprovados pela Anvisa, mas tem muitos estudos que comprovam aí que eles podem trazer vários prejuízos. E é isso que nós vamos explicar. Quais são os adoçantes mais comuns que você vai poder ler no seu adoçante? Então, eu quero que você olhe aí o adoçante que você usa em casa para a gente fazer essa análise. Se o seu adoçante ele é bom ou se ele não é, ok? Então, você vai ver escrito aí o nome sacarina, aspartame, acesulfame de potássio ou acesulfame K, é muito comum também, sucralose, neotame, estévia, ciclamato, xilitol e eritritol. Esses são os adoçantes mais comuns, mais comuns, as substâncias mais comuns. Todos esses adoçantes que eu falei, a sacarina, aspartame, acesulfame K, sucralose e também esse neotame, eles são produzidos pela indústria, eles são produtos químicos produzidos pela indústria. Geralmente a matéria-prima ela é artificial também, então ele é um alimento. O que que é um alimento? Conceito de alimento. Alimento é o que vem da natureza. Então, um adoçante que é feito em um laboratório, ele é um alimento? Não é um alimento, ele é um aditivo alimentar. Então, primeiro a gente tem que entender que o adoçante não é alimento, é um aditivo alimentar. Foi criado pelo homem e não é natural. Todos esses tipos de adoçantes, ok? Porém, todos eles são aprovados pela Anvisa. Você sabe que a sacarina, ela foi descoberta em 1879. Então, assim, faz muito tempo aí que estão sendo usados os adoçantes, né? Agora, o único adoçante aqui que é de fonte natural é o estévia. O estévia, ele é produzido a partir das folhas de uma plantinha que chama estéviozídio. O adoçante estévia, ele na verdade é o mais recente, né? Ele foi descoberto há pouco tempo. Essa planta, esse estéviozídio, é encontrada em alguns lugares da América do Sul e foram realizados alguns estudos em 2008. Então, em 2008, que ele foi considerado um adoçante que poderia ser usado em preparações tanto aquecidas como não aquecidas também, tá? Foi para substituir o açúcar, em 2008, né? Então, olha só, desde mil. É que começou a descobrir a descoberta dos adoçantes em 1879, agora aqui em 2008 que foi feito o estudo com essa substância natural, que é o estéviozídio, que é uma plantinha. Já o xilitol e o eritritol, eles levam um sabor parecido com açúcar. Por quê? Eles não são adoçantes artificiais, eles são derivados também da cana-de-açúcar, assim como a sacarose. Então, eles são derivados de um produto natural, né? E vamos lá. Eles têm uma quantidade menor de calorias e eles têm baixo índice glicêmico. Porém, também é tudo muito novo, tá, pessoal? Tanto o xilitol como o eritritol são substâncias novas. Pode ser que daqui a pouco eu estou ensinando para vocês que ele não é tão bom assim, porque vão fazendo novos estudos e tudo isso. O xilitol tem a questão do uso contínuo, pode prejudicar aí a saúde dos seus dentes também, viu? Então tem que tomar um cuidadinho com isso. Ele tem um sabor parecido com o gosto da cana-de-açúcar mesmo. Mas também tudo em excesso não pode não te fazer bem também, certo? E aí as perguntas que eu tenho para te fazer. Primeiro, qual adoçante que você usa aí na sua casa? Ah, eu não vou falar nomes comerciais, tá? Existem muitos nomes comerciais. Eu estou falando do nome da substância.
Então você olha atrás no rótulo, onde está escrito ingredientes, você vai ver lá se é aspartame, se é eritritol, se é xilitol, se é estévia, se é o acesulfame K, todos esses nomes que eu falei vão estar aí. Todos esses são adoçantes, então você já viu o que é fonte natural, o que é fonte que não é natural. Nutri. E o adoçante para diabéticos? Ele foi criado inicialmente para diabéticos. Tanto o caso de diabetes tipo 2, quanto o caso de resistência insulínica e emagrecimento, é mais ou menos o mesmo objetivo, que é o quê? Alimentos de baixo índice glicêmico, menor produção dos níveis de insulina e abaixar, não ter altos níveis de glicose na tua corrente sanguínea. Não é esse o objetivo de usar a adoçante? Mas normalmente a maior parte das pessoas que usa adoçante pensa nas calorias. Ela pensa o seguinte: ah, eu vou começar a usar adoçante porque não tem caloria. Então eu sinto o prazer do adoçante e zero calorias. Aqui está a prova para vocês que calorias não tem nada a ver com saúde e emagrecimento. Se fosse para a gente basear em calorias, adoçante ia ser muito benéfico para a saúde. E ao contrário. Hoje eu estou aqui para mostrar para vocês que não vale a pena usar adoçante. Mas antes de mostrar que não vale a pena usar adoçante, eu preciso que vocês entendam o que é adoçante, da onde que veio esse adoçante e o porquê que eu não vou usar. Então, se ele não é um alimento, ele é produzido num laboratório, tem substâncias, ele é um produto químico. Como que o meu corpo vai metabolizar bem um produto que não é alimento? Então, toda a metabolização do que eu consumo, meu fígado, todo o processo de metabolização acontece através de alimentos. E aí eu ingiro um produto que não é alimento. A metabolização dele não é boa. Além disso, do meu fígado não reconhecer como alimento, ainda tem a questão de muitos estudos, hoje em dia, os mais atuais, mostrarem que o adoçante pode induzir a produção de gordura corporal. Assim como o açúcar. Como assim, Nutri? Sim, você pode estar se enganando, consumindo adoçante, achando que está fazendo a maior maravilha do mundo, e você não está emagrecendo porque você usa adoçante. A tua glicose não está controlando porque você usa adoçante. Os últimos estudos mostram que as células de gordura, elas têm receptores também para esse adoçante. E o que faz aumentar a quantidade de gordura no seu corpo também, você ganhar peso. Olha que legal, isso é muito importante a gente entender. O que que acontece? As células de gordura do nosso corpo podem ser estimuladas diretamente pelo uso do adoçante. Eles têm receptores também de adoçante, não só de açúcar. Além disso, o adoçante pode estimular a produção de gordura corporal pelo mesmo mecanismo da insulina. Lembra que eu falei para vocês? Sempre eu falo, ó, pessoal, a gente tem que reduzir o açúcar. Por quê? Quando a gente consome uma grande quantidade de glicose, o nosso pâncreas produz muita insulina e essa resistência insulínica faz com que eu ganhe peso. Sabe esse mecanismo da insulina? Se você está assistindo a primeira aula hoje, volta aqui no, nos vídeos que você vai ver. Este mesmo mecanismo não é induzido somente pelo açúcar, ele é induzido também pelo adoçante. Então, você está trocando 6 por meia dúzia. E não adianta nada você tirar açúcar e colocar adoçante na tua vida. Mas, Nutri, qual que é o caminho então? Eu não consigo tomar café sem açúcar. Eu não consigo tomar suco sem sentir o sabor doce. O que que eu faço? Qual é o melhor caminho? E é isso que eu trouxe para vocês hoje. Outra coisa que eu não posso deixar de esquecer de falar para vocês aqui. Um fato importante sobre adoçante. Eu já falei tudo que eu tinha para falar aqui mesmo. Que agora eu vou só explicar para vocês o que fazer. Então, se você quer perder peso, ou se você é diabético, ou se você tem resistência insulínica, ou mesmo se você quer ter saúde e sabe que o açúcar não é bem-vindo na nossa dieta, o açúcar adicionado, e simplesmente você substitui para o adoçante, espera aí, você está no caminho errado. O caminho não é tirar o açúcar e colocar adoçante no lugar. Isso, na verdade, você está se enganando. Você se enche de adoçante achando que está fazendo a melhor coisa do mundo e não está. Primeira coisa, o que que eu vejo? Muitas pessoas fazendo assim com o vidro de adoçante, ó. Muito adoçante no café, apertando o vidro de adoçante no café. Usa uma grande quantidade.
Vocês acham que isso sai ileso? Você acha que o teu fígado dá conta de metabolizar esse tanto de adoçante a tua vida inteira? Então, todos os dias, a questão que vocês têm que pensar é a soma. Então, todos os dias da minha vida, eu tomo café com adoçante, depois do suco eu ponho adoçante, adiciono adoçante em tudo. E grande quantidade. Adoçante foi feito para usar uma gotinha. Começou o problema para isso. Quando foi produzido, ele foi produzido para usar uma gota. Para ajudar você nesse desmame do açúcar. E não para você sentir o paladar mais doce do mundo, colocar um vidro de adoçante na tua xícara de café. O exagero, primeiro, é o primeiro passo do erro. O segundo é quando a gente quer emagrecer e ter mais saúde, nós temos que começar sempre devagar com as coisas. Não adianta apavorar. Então, do que adianta você tirar completamente o açúcar e colocar adoçante? Nada. Qual que é a minha indicação, então? Se você é diabético ou se você quer emagrecer? Fazer um desmame gradativo do açúcar e uma adaptação do paladar. Nosso paladar, ele é adaptável aos sabores. Por que que você gosta de doce? Por que que você gosta do café doce? Você gosta do café doce porque você acostumou com doce. A criança, né, quando ela nasce, começa a crescer lá, ela não sabe o sabor doce ou sabor de salgado, mas a gente vai comendo e vai adaptando. Então, a nossa língua, ela tem a palatabilidade, os sabores mais aguçados ou menos, de acordo com os costumes da nossa vida. Então, é completamente possível você mudar o hábito de gostar do doce muito doce. Ó, vou contar uma história aqui para vocês. Eu, da minha infância, meu pai sempre usou muito açúcar no café. Então, o café era bem. Sabe aquele café docinho? Uma delícia? Uma delícia, sabe? Então, na minha infância toda, eu usei muito açúcar no café. E aí, quando eu me tornei. Fui tendo a maturidade, depois de nutricionista, que eu tive consciência, hein? Que eu tinha que tirar o açúcar do café. Até aí, eu usava açúcar no café. Aí eu fui pensando, meu Deus, eu tenho que tirar o açúcar. Eu sei que não tá legal, eu não tô gostando do café. Eu gosto do açúcar, né? E aí eu comecei a fazer esse desmame gradativo, retirar aos poucos, mas não colocar adoçante. Eu nunca gostei de adoçante. Na época nem se falava muito que o adoçante era ruim, mas eu não gostei, não gostava do sabor. Então fui retirando o açúcar aos poucos. É muito melhor você tirar o açúcar aos poucos do que você colocar adoçante. Hoje em dia, o meu paladar é outro. Porque eu não consigo mais consumir nada que seja muito doce, porque a gente acostuma. Hoje eu já acostumei com o doce menos doce. E aí a gente vai adaptando. Olha que legal, o abacate também é uma coisa, isso é legal. Quando a gente era criança, a gente comia abacate com açúcar. E aí depois você não consegue comer abacate de outra forma, né? E se você for adaptando devagar, você nem percebe quando vê o seu paladar já mudou completamente. Então, o que eu quero para você é essa adaptação de paladar. Não é apavorar, mesmo se você esteja na obesidade, mesmo que você seja diabético, não desespera e troca pelo açúcar. Seja perseverante. Para mudar o paladar, demora mais ou menos 60 dias para que você sinta assim: olha, realmente o meu paladar hoje é outro. Eu não tenho mais aquela vontade de comer tanto açúcar e tanto doce, tá? Então, para que aconteça isso, você tem que ir reduzindo aos poucos. Então, o que que eu quero te propor? Se hoje você faz uma garrafa de café na sua casa e usa 10 colheres de açúcar, você reduz pela metade, 50%. E você faz isso por 30 dias. 30 dias consumindo a metade. No primeiro dia, você vai pensar: nossa, mas tá meio ruinzinho, não tá tão doce. Mas vai, porque tem um pouco, né? E faz isso para tua família toda, reduz esses 50%. Depois desses 50%, durante 30 dias, você tira mais 50%. Então, se eu usava 10 colheres, eu passei para 5 por 30 dias. Depois desses 30 dias, eu vou passar para 2,5 colheres por mais 30 dias. E depois de 60 dias, eu tento tirar esse açúcar. Toda a questão que eu estou falando do açúcar é o açúcar adicionado. É o açúcar que eu coloco no café, que eu coloco no leite, que eu coloco em suco, que eu coloco em frutas. Todo esse açúcar adicionado, esse não serve para nada para nós. Para nada. Não, açúcar não é bem-vindo em nenhum alimento adicionado. Você só tá. Para que serve? É para gerar energia? Não. Nada. Porque o açúcar refinado, ele tem altíssimo índice glicêmico, ele só faz produzir mais gordura no teu corpo, risco de você desenvolver um diabetes tipo 2. Às vezes você nem tem diabetes, mas você vai colocando tanto açúcar na tua vida,
Vocês veem que a maior parte do diabético tipo 2, ele não, ele tem depois dos 30, 40 anos. Por quê? Muitos anos colocando, né, cada vez mais açúcar no café, no leite, vai desenvolver essa doença devido ao excesso de açúcar que ele usa todos os dias. Então vai tirando, vai melhorando esse paladar. E não use adoçante. Deixe o adoçante para um extremo. Por exemplo, diga que eu vou fazer uma receitinha. Ah, eu vou fazer um bolo aqui em casa, eu quero fazer um bolo de farinha de aveia, eu quero fazer um bolo saudável, eu posso usar? Quais são os adoçantes naturais? O stevia, que é do steviosídio, o xilitol e o eritritol, que eles são o quê? Eles são derivados de um produto natural, que é a cana-de-açúcar. São esses três. Mas presta atenção se eles são puros, tá? Para você usar nas suas receitas. Mas nas suas receitas, é muito importante você prestar atenção que também você pode usar algum tipo de açúcar, já que é nas receitas. Nutri sobre açúcar. O que você recomendaria? Vou só explicar para vocês o que é um açúcar e o que é o outro para vocês entenderem. Qual que é a diferença? O açúcar branco, aquele açúcar de mesa, ele é um açúcar refinado. Ele não tem nada de fibras, nada de minerais. Ele passou por um processo de industrialização e ele foi deixado ele só branquinho. Então, ele tem alto índice glicêmico e não tem nenhum mineral. O açúcar mascavo, ele é um açúcar, é como se fosse mais bruto, sabe? Ele é um açúcar integral. Ele é da cana de açúcar, todos eles. Mascavo, demerara e o açúcar branco são açúcares da cana de açúcar. Tem o mesmo matéria-prima. Porém, o açúcar branco ele foi refinado até ele ficar branquinho. O mascavo ele é o bruto, do jeito que ele veio, fez o processo para transformar no açúcar, mas ele não foi retirado, não foi feito refinamento, tá? Então, o açúcar mascavo ele é melhor por quê? Porque ele tem minerais. Não, ele não perdeu os minerais da cana-de-açúcar, porém, ele tem alto índice glicêmico do mesmo jeito. Então, para criança, se for fazer alguma receita, o açúcar mascavo seria a melhor opção. Se você não quer emagrecer, se você quer manter o seu peso saudável, o açúcar mascavo é a melhor opção em receitas. Adicionado, pessoal, em chá, em café, no leite, é a adaptação do paladar. O melhor é você não usar. Essa que é a questão. Mesmo se você for saudável, para criança, em frutas, tudo isso. Agora, o demerara, ele é no meio do caminho. Ele também é da cana de açúcar. Ele não foi completamente refinado para ficar branquinho. Mas ele também não é úmido, igual o açúcar mascavo. E agora o orgânico? O orgânico, pessoal, é outra história. As pessoas misturam muito as coisas, né? O que é o orgânico? É a cana de açúcar, né? Não tem agrotóxicos. E isso é orgânico. Não tem nada a ver com o índice glicêmico. Não tem nada a ver por ser um açúcar diferente, tá? Ele pode ser branco e orgânico. Ele pode ser mascavo e orgânico. Tá? O orgânico, o que é um produto orgânico? É que lá a lavoura, né, da cana de açúcar não tem agrotóxicos. Maravilha, né? Não existe nada melhor que isso, não é verdade? Mas isso não quer dizer que ele não é um açúcar. Ele continua sendo açúcar. Se você quer emagrecer, não tem nada a ver. É a mesma função do teu corpo. Olha que isso aí tem muita confusão. Às vezes você vê lá um açúcar que tá escrito assim, demerara orgânico. Nossa, isso aqui não vai me engordar nunca. Chique demais. É a mesma coisa, tá? Ele tem alto índice glicêmico do mesmo jeito, ele é derivado da cana de açúcar do mesmo jeito. Por isso que é importante ter esse conhecimento. E quando nós falamos de conhecimento e questão hormonal para emagrecer, você não precisa tirar o açúcar. Você pode usar, por exemplo, o melhor açúcar é o açúcar mascavo. Mas quando você combina em uma receita, por exemplo, vou fazer um bolo. Acho que a Lucilene tá aqui, né? Ela fez um bolo esses dias que foi açúcar mascavo. E ela tá no processo de emagrecimento e ela pode usar. É muito melhor do que ela colocar adoçante. Então, em resumo, quanto menor a quantidade de açúcar você adicionar nos seus alimentos, melhor. E adoçante, quanto menor em qualquer situação, mesmo esses três naturais, melhor também. A rapadura. O que é a rapadura? É a mesma coisa do açúcar mascavo, né? É da cana de açúcar, mas ela é pura.
Por que que a rapadura e o açúcar mascavo são melhores do que o açúcar branco? Porque não foi refinado, ele é natural, ele é integral, mas ele é da cana-de-açúcar. Então, a rapadura e o açúcar mascavo, ele tem muitos minerais. Então, se você não quer emagrecer, você não é diabético, você pode usar. Mas se você quer emagrecer, se você tem diabetes, resistência insulínica, rapadura, açúcar mascavo, açúcar branco, açúcar orgânico, é tudo a mesma coisa. Vai ter a mesma função aí no teu corpo. E o açúcar de coco? Açúcar de coco, ele tem médio índice glicêmico, tá? Mas ele é açúcar também. Então, ele é a extração do coco, mas ele é bem concentrado de frutose, né? Que é o açúcar da fruta. Então, não, vai dar a mesma ali do açúcar mascavo. Pode usar, é mais saudável que o refinado, mas para o emagrecimento, o ideal é o desmame mesmo. A realidade é essa, tá bom? Vamos lá. Vamos ver quais são as dúvidas aqui, que eu vi que tem muita dúvida desse assunto, né? Que coisa boa, um assunto que eu acho que todo mundo fica na dúvida. Então, vou fazer um resumo para clarear as ideias de vocês. O que que é o melhor dos mundos? A gente reduzir a quantidade de açúcar da nossa vida adicionado. Então, todo dia no meu cafezinho, eu tentar ir reduzindo a quantidade, aos poucos, de forma gradativa. Se você usa hoje 10 colheres de açúcar no teu dia, não tira de uma vez, você vai ter hipoglicemia. O seu corpo está acostumado, não dá para tirar de uma vez, tem que ser em 30 dias esse desmame, esse começo desse desmame. Normalmente o desmame é em 60 dias, como eu já expliquei, tá? Tire da sua vida adoçante, não se iluda com adoçantes. Não adianta você tirar açúcar e colocar adoçante no lugar. Se você quer ser saudável, tire o açúcar e o adoçante, mas de forma gradativa, devagar, aos poucos, tudo no equilíbrio. E se for usar o açúcar em receitas, em sobremesas, sempre opte ou pelo mascavo. E se você está querendo emagrecer, o melhor é ou o xilitol, ou o eritritol, ou estévia, se for adoçante, tá? Porque ele tem baixo índice glicêmico. O mel é uma substância que tem propriedades funcionais, tá? Tem vitaminas, tem minerais, o mel. Mas ele também tem índice glicêmico alto. Sinto informar. Para emagrecimento, o mel tem a mesma função do açúcar, a mesma coisa, para emagrecimento. Não posso usar, Nutri? Não, é claro que você pode usar. Mas combinado, né? Então, meus alunos aqui vão saber o que que é combinado. Então, vamos pensar o que que eu indicaria para você que quer emagrecer e para você que tem diabetes. O desmame do açúcar é o primeiro passo. E fazer o desmame do açúcar com o açúcar mascavo ou o demerara. E se você quer emagrecer, a melhor forma é usar ou o xilitol, ou o eritritol, ou o estévia, que são os três adoçantes de fontes naturais. Essa é a questão, tá? E cuidado com essas quantidades, né? O sucralose é derivado da cana-de-açúcar, né? Só que ele também tem outras. Ele não é puro, sabe? Ele tem misturas. Ele não é puro, o sucralose, tá? Eu indicava sucralose, mas esses adoçantes foram feitos alguns estudos novos que falaram que a sucralose também tem uma origem química. Então a gente vai usar só os mais naturais possíveis, tá? Entendido, pessoal? Agora eu vou explicar para vocês a receitinha desse chocolate quente. Como que você vai fazer? Primeira coisa, quando você usa leite, vocês sabem que o leite tem açúcar natural, né? A lactose é o açúcar do leite. Então, quando você usa leite em pó, ele é concentrado em lactose, então ele é mais docinho. É uma boa opção para quem está querendo tirar o açúcar. Então, como que eu usei nesse chocolate aqui? Eu coloquei leite em pó, água, cacau em pó e usei uma colherzinha de óleo de coco e fervi tudo junto. Então, são três ingredientes: o leite, que pode ser leite de castanhas, leite de amêndoas, leite de coco, se você tem intolerância. Ou pode ser também leite integral, leite normal, se você gosta, ou leite em pó. Coloquei cacau em pó, que é o cacau puro, 100%, e uma colherzinha de óleo de coco.
Não fez falta açúcar de jeito nenhum, ele tá até docinho, porque o leite já tem um pouco de açúcar, que é a lactose. Deixa ferver bem, coloca bastante cacau, né? Ele fica bem gostoso, olha que bonito. E além disso, os alimentos mais quentinhos, né? Eles dão saciedade. Então, abuse nos dias que estiverem mais friozinho dos alimentos quentinhos. Agora, quem já consome pouco açúcar, já fez o desmame e mesmo assim fala: Nossa, Nutri, mas eu não consigo mesmo tomar café sem açúcar. Será que você gosta de café? Ou será que você toma o café só para ter a desculpa de consumir açúcar? Então, pode estar acontecendo isso. Claro, se hoje você não fez o desmame ainda, faça ele bonitinho durante 60 dias, igual eu indiquei, tudo tranquilo. E você pode escolher para fazer o desmame, se você quer emagrecer, ou estévia, ou xilitol, ou eritritol. Seria a melhor opção para quem emagrecer e diabético, para fazer desmame, tá bom? Até mesmo deles. E para crianças, pessoas com peso ideal, façam um desmame com o açúcar mascavo ou mel, que dá certo também. Ok? E independente de qualquer nível que você esteja, o melhor é usar quanto menos melhor, né? Desses alimentos. Ok, pessoal? Então vai fazer o desmame do açúcar, tira metade do açúcar, coloca lá um pouquinho de canela, ou creme de leite, ou óleo de coco, e vai tirando aos poucos. Não fica se iludindo de encher de adoçante, não. Combinado? Essa é a minha mensagem que eu tenho para vocês hoje. Aproveite e faça aí, não deixe de fazer. Um chocolate quente bem gostoso para sua família. E se você fizer, me marque lá no Instagram a receitinha que você gostou, para eu saber que você está aqui para mim comigo fazendo companhia. Um beijo, pessoal. Boa tarde.